curva de Iowa para vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Bristol. O brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada. Se você tem uma ideia para fazer sua empresa crescer, nós temos uma solução do tamanho do seu crescimento. É o Cloud Local Web, uma tecnologia simples, eficiente e mais acessível do que você pensa. Isso porque o Cloud Local Web é elástico. Com ele, sua memória, poder de armazenamento, transferência e processamento crescem para acompanhar a sua demanda. Ou a sua economia, é claro. Aqui sua empresa tem tudo para crescer sem preocupações, em um ambiente seguro. Isso porque suas informações estão protegidas nos servidores do data center da LocalWeb. Assim, a sua empresa ganha mais tranquilidade e espaço para crescer mais e mais. Se crescimento é o futuro da sua empresa, o Cloud LocalWeb é o futuro dos seus projetos. Boa noite, amigos da Xtreme TV, amigos da GTR Brasil e amantes do automobilismo virtual. Sejam bem-vindos a mais uma noite de velocidade. Sejam bem-vindos à primeira etapa da Real Marcas na sua divisão C. Semana passada correram a A e a B. Hoje é dia da divisão C e também da divisão D acelerarem pelo traçado de Goiânia. Aqui estamos novamente, eu e Emerson Kierkowski, para trazer o que de melhor vai acontecer nessas duas baterias de cada divisão. E você, é claro, acompanhando junto conosco, acelerando e embarcando nessa noite de velocidade. Hoje, velocidade em dose tripla, nesse momento em simultâneo no nosso canal vermelho e no nosso canal preto, o Red Black Channel, transmitindo aqui no Red a Real Marcas, enquanto que no Black Channel você acompanha a Porsche Cup com Diego Pérez e Ulisses Oliveira, e logo após a divisão C, ainda a divisão D, ou seja, a GTR Brasil tumultuando aqui o quadro de agenda de transmissões da Xtreme TV, tumultuando, claro, no bom sentido, trazendo o melhor do automobilismo virtual para você, amante da velocidade. Então se segura na poltrona, amigão, se segura na poltrona, amigona, porque a partir de agora você embarca no melhor do automobilismo virtual, você embarca com a Real Marcas aqui na GTR Brasil. Neste momento os pilotos vão ali acelerando na sessão classificatória. Esse é o nosso homem capo, Lúcio Lincoln, que vem ali com a nona posição, o piloto da Pezinho. Neste momento ainda restando 7 minutos para o final, nós temos na liderança uma presença feminina que chegou chegando, hein? Luíla Célia aparece ali acelerando com as cores da Bahia Racing, mostrando que não veio para brincadeira, vai fazendo a sua estreia aqui no automobilismo virtual e vai acelerando muito. E para falar sobre isso e muito mais, eu trago para cá também o Emerson Tcherka, o Tcherkowski, que vai falar conosco durante todo este evento aqui da GTR Brasil, vai ser o comentarista da prova e vai trazer aí suas primeiras impressões e o que tá achando da Luíla Célia desde os treinos, muito rápida, e vem agora, por enquanto, com a pole position provisória. Tcherkowski, seja bem-vindo, o espaço é claro todo seu. Boa noite, Mali, boa noite a todos que estão assistindo aí. É uma grata surpresa, né? Tiveram na liderança aí, estão tempos próximos, ela e o Diego Freitas ali, quase empatados no tempo. Então está sendo uma boa surpresa. Com relação à corrida de hoje, acredito que vai ser tão bem movimentada quanto foi as etapas da A e da B, né? É um circuito que propicia disputas,
a gente vê pelo tempo de classificação aí, o pessoal andando na casa de 20 carros, andando praticamente no mesmo segundo. Então acredito que vai ser uma corrida de muita disputa, do início ao fim. Essa realmente é a expectativa da prova de hoje, como é de todas as provas, de todas as divisões aqui da Real Marcas. Na divisão A, a única com setup aberto, da B em sequência, B, C e D, todas com setup fixo. Então todos os pilotos utilizando ali basicamente o mesmo, basicamente não, né? Basicamente porque existem ali algumas possibilidades de ajuste, pressão de freio, distribuição de frenagem, de freio, melhor dizendo, e também a questão do grau de giro do volante. De resto, todo mundo usando o mesmo acerto mecânico. É nesse acerto que, por enquanto, a Luíla vai fazendo bonito aqui na sua estreia. Na segunda colocação tem aí o Diego Freitas, a quem destacava o Emerson Tcherkowski, que por enquanto é o segundo piloto mais rápido. A diferença dele está na casa dos centésimos, dos milésimos de segundo, ali 19 milésimos de segundo, realmente quase nada. Tem ali o Felipe Calado na terceira colocação, também já indo com o carro para os boxes. Na quarta posição aparece o Vicente Iniesta. O quinto melhor colocado é o Wendson Antônio. Wendson ou Wendson Antônio, né? É sempre... Olha a fórmula que ele vem ali, ó. Legal. O Wendson ou Wendson Antônio, a gente vai aprendendo durante a temporada. E o Pedro Luiz, por enquanto, é o sexto colocado, fechando ali os seis primeiros melhores classificados nessa sessão classificatória. Lembrando que da primeira para a segunda prova tem inversão de grid, Tcherkowski. E como a gente sabe que a corrida ela é curta, uma boa posição de largada aqui pode significar pontos importantes, hein, rapaz? Isso mesmo, inclusive para fugir de brigas, né? Você largar ali, na quinta posição em diante, a certeza que você vai ficar com o carro para você ter que atacar e também sendo atacado. A gente viu isso muito na bateria na A, B, eu acredito que não vai ser diferente nessa. Então o piloto tem que conseguir, quanto mais à frente ele andar, menor a chance de estar em disputas o tempo todo ele vai enfrentar. Pois é, vamos ver. Leandro Alves é o sétimo, oitavo colocado é o Paulo Galeas. Nona posição do Alexandre Veríssimo, piloto da 0KM, fechando o top 10, aparece ali o Felipe Policarpo. São os 10 primeiros de um total de mais de 25 carros, eu consigo visualizar aqui. Alguns pilotos vão e voltam no servidor. Mas o grid tá recheado hoje, rapaz, tá bem legal aqui realmente. Grid enorme também da divisão C. Aliás, foram 120 pilotos inscritos em todas as divisões. Então nós temos pelo menos 30 por cada divisão que acelera aqui na GTR Brasil. A gente vai dando uma passada pelo grid enquanto você vai participando, mandando a sua mensagem pelo Fala Galera, manda a sua mensagem pelo nosso chat, você que está aqui no extremetv.com.br logado no Red Channel, você que está no YouTube, faça aí o seu comentário, sempre que possível nós vamos acompanhar junto com vocês aí também. Minha voz vai se recuperando aos poucos, então uma hora ou outra eu vou dar uma gaguejada aqui por conta da garganta. Diga, Tcherka. Não, só para você ver como o grid está disputado, né? A gente tem em torno de 29 carros no momento no grid. E o 25º a 1 segundo cravado da pole, que por enquanto é da Luíla Sérgio. A gente vai dando um giro aqui por todos os pilotos, mostrando um pouco de cada um aí, né? Tá aí Dalistella também acelerando, ó, com pintura tradicional ali. Piloto que me parece tem a bandeira do Paraná ali ao lado, é isso mesmo. Paranaense Dalistella. O Vitor Carvalho vem ali na 14ª colocação. Os pilotos novos chegando aí a GTR Brasil, equipes novas também participando da liga nessa temporada. São nomes que nós vamos nos acostumar aí a acompanhar durante esse primeiro semestre de competições. Esse aí é o Ângelo dos Santos, que esteve ontem acelerando na Fórmula 3. Está aí o Edson Previato, piloto da Rui Racing, esse aí já mais tradicional aqui na liga. Na 18ª aparece o Henrique da Fonte. 19ª colocação nesse instante é do Ike Ramos. E na 20ª aparece o Jackson Douglas da HBS. São os 20 primeiros colocados. E como bem disse ali o Emerson Tcherkowski, um segundo separando até o... Agora aumentou, hein, Tcherkowski? Tem mais gente nesse meio termo aí. O Fernando Rodrigues na 21ª, Ricardo Rui 22ª, 23ª do Daniel Machado, 24ª aparece ali o Kleber Neto. Todo mundo aí na casa do mesmo segundo. E até o 25º, que é o Hugo Melo. Um segundo cravado, é espetacular esse grid, hein, rapaz? Ainda o Marcos Pagliari ali, ele vem com 1 segundo e 2, né? Vem
Então praticamente o pessoal andando tudo no mesmo grid, na mesma balada, né? Então isso mostra que para corrida não vai ser fácil não, ainda mais que esses carros com setups iguais, né? Então pouca diferença, mais questão de gosto do piloto ali, isso vai fazer a corrida ser muito movimentada. Passa ali o Marcos Bagliari na 27ª posição, 28ª estou eu, os diretores de prova, Jorge Soares está por ali também. E segue na ponta a Luíla Célia. Rapaz, que grata surpresa, como disse o Everson Tcherkowski. Vai mostrando aí um talento, a presença feminina que acelera forte aqui em Goiânia. Sempre mandando um abraço especial pra galera que tá ligada e colada aqui no chat, ó. O Bruno Barros, o Ignorante, o Bruno Moura. Aí, rapaz, tá cheio de Bruno aqui hoje, hein. O Juarez, o Douglas Azevedo, o Velardo, o Marcos Riffel, que tá aqui logado no chat no Red Channel. Tem a galera também que tá participando pelo YouTube. O Cavalcante, o Wilson Zanon, o Arthur Targa, o Marco Cita. A galera que tá aqui dando boa noite. Boa noite pra galera da GTR. Pessoal em busca de patrocinadores, o Wilson Zanon dando boa noite pro Mali e pro Tcherka, e o Hugo Cavalcante sugerindo a gente falar o estado dos pilotos. Se a gente soubesse de todos, com certeza falaríamos, mas é mais complicado. A gente vai tentar aqui, talvez eu consiga buscar essa informação pelo sistema de pontuação da liga. Não prometo, mas tentarei trazer. A Luíla não preciso nem apresentar, né? O carro já apresenta ali para vocês as cores da Bahia Racing. Vem ali na primeira colocação e com o final da sessão classificatória, os pilotos vão passando, vão cruzando, muitos deles finalizando a volta. Emerson Tcherkowski, não sei não, hein? Ninguém mais toma essa posição dessa mulher, garota, que começou com o pé lá embaixo, rapaz. Pois é, teve um belo tempo e tanto ela quanto o Diego Freitas se sobressaíram um pouquinho em relação aos demais, conseguiram colocar ali 3 décimos em cima do pessoal. Vieram fortes, mostraram que vai ter uma disputa bacana ali, vai ser bem interessante de ver ela ali, mas eu acredito que nessa corrida aí o pessoal ali da Miuca também vai tentar subir. Então um bom pessoal ali a meio segundo, né? Pelo menos uns 8 carros ali a meio segundo do tempo do líder. Esse é o pessoal que eu acredito que vai disputar a prova o tempo todo. Tá aí o Diego Bervegliere passando ali também, marcando a 9ª posição, pulou pro top 10, pulou da 0KM. A Luíla permanece com 1:32.39, volta mais rápida. Diego Freitas na 2ª posição e o Edivan Monteiro apareceu ali também em 3º, 1:30.621. Basicamente temos o final da sessão classificatória, apenas alguns pilotos ainda complementando volta, mas a maioria deles já finalizando. E nós chegamos exatamente agora ao fim da sessão classificatória. Larga na frente a Luíla Célia, Diego Freitas ao lado dela, Edivan Monteiro e Felipe Calado na 2ª fila, Vicente Iniesta e o Enson Antônio na 3ª fila. Pedro Luiz e Dalla Stella na 4ª fila, 7ª e 8ª posições. O Diego Bervegliere e o Hugo Melo. Olha lá o Hugo, hein? Tava na 25ª, pulou pra 10ª. Fechando aí o top 10. Temos ali cerca de 5 minutinhos de warm-up para apenas alguns ajustes da direção de prova. Você segue ligado na Extreme TV, segue ligado na GTR Brasil, acompanhando o melhor do automobilismo virtual. Porque você sabe, amigão, a velocidade é aqui. Com oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Estúdio Modelart. Estão aí os apoiadores da GTR Brasil e está na tela também a pista de hoje, para quem não conhece, se é que alguém não conhece. Aliás, nós estamos em Goiânia já há um bom tempo, hein, Diego? Compraram uma casa aqui, rapaz. Ah. Em Goiânia, a gente já... Tá decorando a pista, pode olhar. Já sei cada ponto de frenagem desse traçado aí. Já estamos há um bom tempo com a Real Marcas aqui em Goiânia. Esse aí é o traçado, 3.835 metros. São 13 curvas, circuito que foi inaugurado em 74 e recebeu recente reforma, revitalizando e o recolocando na grade, né, dentre as pistas dos autódromos nacionais que recebem grandes competições. Agora o Autódromo Internacional Ayrton Senna, do qual nós sempre destacamos a longa reta, né, Tio? Que é uma espetacular reta, o melhor ponto de ultrapassagem de longe do circuito. É uma reta muito boa ali para o pessoal poder disputar a posição, mas também tem um trecho de miolo, assim, vamos dizer, que
é interessante, propicia disputas, né? Então, mas geralmente o pessoal fica ali meio que colado para tentar passar na reta, é o maior ponto de ultrapassagem mesmo, dá para pegar o vácuo ali, passar. Mas é um traçado que se assemelha até a Curitiba, né? Traçado, digamos, um traçado irmão de Curitiba, lembra um pouquinho, então o pessoal que gosta de Curitiba geralmente também gosta de Goiânia. É, lembra bastante, aliás. Só faltou o S de alta ali, de resto é bem parecido mesmo com o traçado paranaense. Mas hoje é Goiânia, só na próxima semana nós teremos o traçado paranaense Curitiba recebendo a segunda etapa da prova. Deixa eu ver aqui se os pilotos já avançaram. Da prova não, né? Do campeonato. Ainda não, ainda aguardando ali a direção de prova avançar com a sequência da disputa. Olha, eu consegui a informação dos pilotos, né? De repente, durante a corrida aí, a gente pode passar de alguns aí, os estados. Tá? Legal, legal. A gente vai colocar aqui pra galera que pediu ali, principalmente o Cavalcante. Galera que vai mandando a mensagem. O pessoal chegando dando boa noite. É a galera ligada aqui na tela da XMTV. E agora nós temos o avanço para a sessão de alinhamento. E aí na sequência nós teremos a largada. É o momento de eu apresentar aqui o grid de largada para vocês. Os pilotos têm ali cerca de 2 minutos, 3 minutos para ser mais exatos, para levarem seus carros até o grid de largada. E aí na sequência nós teremos a volta de apresentação e o início da prova. Vamos até verificar se a largada vai ser parada ou em andamento, porque nós tivemos uma pequena confusão inicial, né, na etapa de inauguração da divisão B, onde era previsto a largada lançada e acabou tendo parada. Então isso é uma dúvida que nós temos aqui. Vamos ver se a gente consegue essa informação com a direção de prova. Enquanto isso, eu posiciono para vocês aqui o grid. Grid de largada ali mais que cheio para a corrida de hoje. Diminuir aqui o som de fundo e ficar com o som dos motores, ficar com o som do motor ali do Ford Fox da Luila, que larga na ponta. Na segunda colocação, Diego Freitas vai saindo agora, ó. Tá ali o Diegão. Terceira posição do Edvan Monteiro, muitos pilotos com carro padrão aqui, né? Nós temos ali na quarta colocação o Felipe Calado, um Mitsubishi Lancer ali verde e branco. Aparece um pouco mais atrás o Mitsubishi Lancer amarelo e preto do Vicente Iniesta. Na sexta, o Enson Antônio vem ali também com outro Lancer. Nós temos o Pedro Luiz na sétima posição. Oitava colocação vai sair ali o Dali Stella com o seu Chevrolet Cruze. Nona do Hugo Melo, piloto da HBS. Alguém ficou de fora, hein? O Hugo seria o décimo. Ele aparece ali na frente. Aparece na nona. O Diego Berberglieri. É verdade. Eu acho que foi ele que acabou caindo. É isso mesmo, Jerkaus. Acabou ficando de fora já. Já não larga nessa primeira prova. Vamos ver se ele consegue voltar para a segunda. Leandro Alves é o décimo. Décima primeira do Alexandre Veríssimo. Na décima segunda, o Paulo Galeas. Décima terceira do Felipe Policarpo. Na décima quarta, o José Jadson. Décima quinta, do Lúcio Lincoln, nosso homem capo, piloto da Pezinho. O Ângelo dos Santos é o 16º, 17ª do Victor Carvalho, carro vermelho, preto e branco ali. O Edson Previato é o 18º, na 19ª nós temos o Henrique da Fonte e na 20ª o Ike Ramos. Vai largar lá de trás, piloto da 0KM. Jackson Douglas, 21ª, 22ª do Ricardo Rui, 23ª do Daniel Machado, 24ª do Kleber Neto, 25ª posição do Marcos Pagliari. Temos ali o Jorge Soares ainda alinhando na 28ª e o Edson Luiz, que vai vir lá da 30ª posição. São pilotos que, na verdade, largam ali na 26ª e 27ª. São 27 carros largando aqui. Me confirme se eu estiver errado. Então, na 27, até mano caiu. Acho que o Fernando Rodrigues acabou caindo também. Foram dois pilotos que acabaram caindo na passagem de sessão. Dois pilotos acabaram não conseguindo largar e agora sim nós temos a volta de apresentação. Então, confirmado ali aquela nossa dúvida, não será largada parada, será largada lançada. Os primeiros 20 minutos irão começar. Na sequência, a segunda bateria da C e logo após já inicia a divisão D. Então, para você que está ligado aí acompanhando, tem muito piloto com certeza da divisão D acompanhando, se segura na peruca, amigão, que daqui a pouco você vai acelerar aqui também. Vamos ver. Os pilotos vão passando ali. Aquele momento de concentração, sprint race, corrida curta,
ninguém vai parar, a não ser que seja obrigado, né? É, só em caso de acidente, dano, pneu furado, alguma coisa assim, o piloto acaba parando, porque é uma corrida de tiro curto, né? Fazer um pit stop aí é praticamente dar Deus a qualquer chance até de terminar na mesma volta do líder. Vamos ver o que acontece, vamos ver o que acontece nessa disputa que vai se iniciar aqui na prova inaugural da divisão C da Real Marcas. Todos os pilotos ali já posicionados, a Luila puxa o pelotão, vai largar ao lado dela o carro dourado e preto ali do Diego Freitas. Vamos ver como eles passam nessa curva 1, que é sempre um momento mais complicado. Dá tempo de ler dois Fala Galera, pelo menos, que já tem uma fila aqui esperando. Então leia, rapaz, acelere. Rapidinho aqui, o Bernardo Cardoso, de Canoas. Boa noite, GoGoGo 0KM, queria um board com o Ike Ramos. Tem o Bruno Barros, boa noite, essa dupla de dois é fera pra caramba. Parabéns pelo altíssimo nível da transmissão. Vou ler mais um rapidinho aqui, o Douglas Azevedo, que tá mandando boa noite, que tá na torcida pra uma grande corrida hoje. Estão aí as primeiras mensagens, daqui a pouco eu prometo que o Tcherka traz mais. Vamos lá para a largada porque o negócio vai esquentar. A primeira bateria de duas aqui da divisão C. Vamos lá, com a Luíla, hein? Largando na frente, mostrando que não veio para brincadeira, vem ali a piloto da Bahia Racing, do lado direito, o lado que tem preferência para a curva lá na frente. Mas largou muito bem o Diego Pérez, hein? Ou melhor, o Diego Freitas. Ih, rapaz, confundi com o nosso narrador aqui do canal. Larga melhor que a Luíra ali. O Diego Freitas já assume a ponta. Vão vindo todos os carros. Um mar de carros na tela da XMTV. Vamos ver como é que passa ali na curva 1. Diego é o ponta. Luíra aparece na segunda posição. Os pilotos vão mergulhando ali por enquanto, tudo tranquilo. Ninguém se dando mal. Vai todo mundo passando bem. Mais uma câmera fixa por aqui. Tem gente que vai no terrão e volta. É o desespero ali para achar um espaço. Sai da frente, guarda-reio. Vem todo mundo passando bem, bem demais esse princípio de prova. Lá na frente o Diego Freitas sai da curva mais complicada, que é a curva mais fechada na sequência do primeiro setor. Tem o carro da 0KM ali, o carro do Veríssimo fora da pista, mas voltando. Passam todas as máquinas, por enquanto nenhum problema mais grave que eu tenha conseguido visualizar. E o Diego Freitas, que largou melhor ali em Caluíla, assume a liderança da primeira corrida aqui em Goiânia. E vamos ver como é que ele se defende, porque o ataque vai ser feroz, não tenho dúvida disso. Vão passando ali em direção ao S de baixa, Shinkane no ponto mais complicado do circuito. Talvez aí seja onde nós tenhamos o maior nível de incidentes dessa primeira volta, caso aconteça, mas por enquanto não. Por enquanto todo mundo passando liso. Largada espetacular aqui da divisão C da Real Marcas. Vai fechando o pelotão ali o Jackson Douglas, que perdeu um pouco de tempo. E de resto o Tcherkowski, todo mundo começou bem demais. Viu algum problema por aí? Algo que eu não tenha visto? Só alguns toques, porta com corda normal. Mas foi uma largada praticamente perfeita, né? Ninguém saiu da pista ou teve acidentes. Algumas batidinhas de leve, né? E o Felipe Policarpo já tomou um drive-thru aí do diretor de prova. Talvez tenha se envolvido em um incidente mais forte. Olha como vem a Luíla pra cima ali, tentando a manobra pra cima do Diego Freitas. Se defende bem, deixa o espaço de fora se quiser se aventurar. Enquanto isso, vai só observando ali o Felipe Calado, só de olho. Ia falar quietinho, Felipe Calado, mas ia ser um trocadilho, né? Sem querer, rapaz. Tá quietinho aqui, só esperando, né? Uma das táticas pra esse tipo de corrida aí, porque o pessoal fica também disputando muito ali, se passando, perde tempo, né? Então, às vezes, o pessoal dá um pouquinho de trenzinho no início da corrida, ajuda a formar pelotões que não envolvam tantos carros, né? E ali na imagem, uma disputa mais interessante na 11ª posição, pra lá que a gente vai com Bala Estela e Felipe Policarpo. São os dois ali que vão disputando um pouco mais à frente. Também tem briga de um carro da 0KM ali. Olha o Ike Ramos. O Ike Ramos, que largou na 20ª, já aparece na 7ª, vai papando o pelotão ali. Vem muito bem o Ike Ramos, conseguindo ali algumas posições. Aliás, muitas posições nesse princípio de prova. Daqui a pouco a telemetria vai apontar pra gente quem ganhou e quem perdeu posição. Por enquanto vai tudo tranquilo nessa primeira bateria aqui da Real Marcas da divisão C em Goiânia. Vão apontando.
Opa, diga, Tiago. Não, não, só vou dizer que tem várias brigas ali, tem na 18ª, na 14ª. O pessoal tá andando muito próximo aí nesse início, mas já começou a formar pequenos pelotões, né? Aquilo que eu falei. O pessoal não disputando tanto, eles acabam, entre aspas, se ajudando, né? Esse tipo, a pista de Goiânia propicia muito isso. Então, o pessoal tá andando ali no trenzinho, acaba que vai formando ao longo das posições ali o famoso pelotão, né? Cada um dividido em grupos. E ali a disputa do Jorge Soares, o Jorge Soares foi o que despencou, né? 23 posições perdidas ali pelo Jorge Soares. Foi de longe o piloto com maior prejuízo aqui do grid largado, enquanto que o Ike Ramos, na oitava, venceu 13 posições. Ele que vem na disputa ali com o Pedro Luiz para vencer a 14ª, para assumir a 7ª. Assumiu a 7ª, Ângelo dos Santos também largou bem, já aparece na 7ª colocação. Muitos pilotos ganhando posições por aqui. Corrida interessantíssima nesse miolo. Enquanto isso, lá na frente, lá na ponta da prova, segue ele, Diego Freitas, tomando aquele chá de sufoco da Luíla Célia, que vem ali na perseguição, e você junto com ela na Cameron Board. Vão ali usando um pouco da área de escape, deu uma passada além da zebra ali o Diego Freitas, e segue tomando uma pressão interessantíssima. Como bem disse o Tcherkowski, por enquanto aquela pressão que ainda não ameaça. Talvez até mais interessante, que se começarem a disputar a posição, pode dar espaço ali pro Felipe Calado. Dessa vez veio de novo, por fora. Olha lá como desenhou melhor ali a curva. Vai sair mais forte a Luíla, e aí acabou se empolgando. Se encostou de lado, levou todo o prejuízo, cai pra quarta posição, e por muita habilidade também conseguiu segurar o carro no meio da grama, hein? Que ali o prejuízo poderia ser gigantesco, Tcherkowski. Agora ela caiu pra sexta posição aí. Agora vamos ver o poder de recuperação dela. Ela tava muito rápida, né? Tava tomando cautela ali na ultrapassagem, mas acabou um momento de toque ali. Perdeu essas posições, tá sendo pressionada. Bom pro Diego Freitas se ele conseguir manter o ritmo do quali, né? Andar forte ali. Mais forte que o Calado, ele já tem um bom caminho. Ele tem 1,5 segundos de vantagem. A gente pegou no replay ali o incidente, acabou ficando sem espaço. A Luíla, a gente volta com imagens ao vivo, porque ali ela voltou no meio da farofa toda. Voltou num bolo ali que reúne pelo menos uns 6, 7 carros, ó. A partir do Edivan Monteiro, que é o quarto colocado, vem exatamente o Paulo Galeas, balança para um lado, balança para o outro ali, o Paulo Galeas tentando assumir a quarta posição, trazendo também o Ângelo dos Santos, exatamente a Luíla que voltou em 7ª. O Pedro Luiz, que é o 8º, o Ike Ramos, que aparece ali na 9ª, e na 10ª o Edson Luiz. É aquela turminha que vem ali pela meiuca, mas tá todo mundo muito junto. É um pelotão que dá para ganhar muitas posições, mas também dá para perder várias. Então, o cuidado é sempre importante, o cuidado é sempre bom. Quem gostou da história... Olha o Felipe Calado na ponta. Cadê o Diego? Caiu? Deixa eu ver. Eu acho que o Diego foi, hein? Não, aqui ele aparece pra mim na 24ª. Eu busco. Diego Freitas, 24ª posição. O que aconteceu com o Diego Freitas? Drive-thru. Passou pelo pit ali, ó. Então foi penalizado por aquele lance, hein? Deve ter sido penalizado por aquele lance. Acabaram os dois passando ali na curva. Eu acabei de puxar aqui. Foi tomou um drive-thru mesmo, aplicado pra ele. Então o Diego Freitas despenca para a 24ª colocação. E quem tava quietinho, não queria saber de nada, Tcherkowski, foi o Felipe Calado. Que sem falar nada assumiu a ponta, rapaz. Ele tava quietinho ali, aproveitou bem, né? Acabou tomando a ponta aí. E tem até uma vantagem maior do que ele tava atrás do Diego, né? Vai ter pro Leandro Alves ali uns 2 segundos praticamente de vantagem. Consegue abrir uma boa distância, mas ali da terceira em diante, falta comendo, hein? Vamos lá na terceira colocação, então, ver essa situação aí do Edivan Monteiro, do Paulo Galeas. São vários pilotos na disputa. Corrida esquentou pra valer, e sempre tem a questão do grid invertido, né?
nas 8 primeiras posições ali, teremos o grid invertido da primeira para a segunda prova. Olha como é que tá isso aí, rapaz. Do Edvan Monteiro para trás, todo mundo junto, todo mundo misturado. Aparece ali o Paulo Galeas na quarta, quinto é o Ângelo dos Santos, melhorou ali uma posição porque conquistou. Aliás, todo mundo ali conquistou uma posição referente ao drive-thru do Diego. Vão saindo ali da curva mais fechada, olha como tá o bolo, passando o Nick Ramos, passa ali também o Gumelo. Vem ali os pilotos um pouco mais para trás da 17ª colocação ali também, bem interessante, Daniel Machado disputando ali com o Henrique da Fonte. Na frente dos dois ali aparece o Lucian Lincoln. Olha isso aí como é que tá, meu amigo. A corrida pega fogo aqui em Goiânia. A primeira prova ainda. São duas da divisão C, mais duas da divisão D. E você, claro, vai ficar ligado conosco. Hoje o Vaz prometeu que vai ser rapidinho. Então não se preocupe, pra você que esteve na divisão A e na divisão B, a experiência foi acumulada e hoje promete ser tudo dentro do time. Olha lá, diga. O Diego Freitas acabou abandonando aí. A primeira baixa da corrida é ele. A gente tem 25 carros na pista ainda. 25 guerreiros permanecem na disputa. E vem ali o Daniel Machado tomando pressão do Kleber Neto. Passou ali pelo Henrique da Fonte. Vai tentar também passar pelo carro do Daniel Machado. Colocando por dentro. Vem no lado a lado. Será que vai? Eles entram juntos, mas consegue fechar a porta ali a tempo. Daniel Machado se manter a 15ª. Da 15ª eu vou lá na quarta, rápido, porque o negócio esquenta. Ângelo dos Santos por ali, segue a pressão para cima do Edivan Monteiro. Não tem lugar tranquilo, é todo mundo passando, é todo mundo disputando. Esta é a Real Marcas da GTR Brasil. São 9 minutos pro final, você ligado na Xtreme TV, ligado na GTR Brasil, acompanhando o melhor do automobilismo virtual, porque você sabe, amigão, aqui a velocidade é aqui. Com oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelart. É impressionante esse ritmo de prova do terceiro em diante, do 14º para lá. Quem nesse momento respira é o líder, Felipe Calado, e o Leandro Alves, de quem eu falei quase nada, mas segue ali numa boa segunda posição. De resto, o pessoal, todo mundo muito junto, hein, Demos? Isso mesmo, eles que no começo ali, que nem eu tava falando, não brigaram tanto, né? Conseguiram ficar sozinhos na pista, então estão até um equipamento mais economizado também. E vem tranquilos até, agora até o Leandro tem conseguido tirar aí, quase tirou 4 décimos na última volta em relação ao Felipe. Mas do Edivan para trás ali, eu acho que o Edivan tá dando uma segurada no pessoal. Aí tem uma galera ali que tá se pegando para tentar ganhar qualquer posição, mas tem que tomar cuidado, né? Porque senão aí qualquer errinho perde várias posições. E olha como vão ali na 18ª posição, 17ª, Ricardo Rui e Henrique da Fonte. De novo, o Henrique envolvido em disputa. Um pouco mais à frente, o Daniel Machado num porta a porta duro ali com o Kleber Neto. O Kleber agora fica com a posição ruim da pista. A próxima curva é para a esquerda. Com isso, se defende o Daniel Machado. Impressionante a disposição dos pilotos. Impressionante o nível de disputa da divisão C aqui da Real Marcas. Nós temos ali na 19ª posição o Jorge Soares, que segue na sua tentativa de recuperação. Ele vem batalhando também com Edson Previato. Como eu disse, não tem lugar tranquilo na pista. 21ª é do Marcos Pagliari. Na 22ª nós temos o Jackson Douglas. 23ª do Alexandre Veríssimo. E na 24ª o Dalistella. Nós temos ainda o Felipe Policarpo na 25ª, fechando os 25 carros que permanecem em disputa. E o Paulo Galeas, enfim, conseguiu, hein? Batalhou e conseguiu a ultrapassagem ali. O Paulo Galeas assume a terceira, só que não sei por quanto tempo, porque já vem ali o Edivan Monteiro tentando recuperar a posição. Olha só o Edivan por dentro, ficou sem espaço, e ali atrás tentando também o Edson Luiz, que deu uma espalhada. Foi lá fora, perdeu a tangência, pode perder uma, vai perder a segunda posição. A Luíla já acha o espaço ali, mergulha para fazer a ultrapassagem e assume a sexta colocação, a piloto da Bahia Racing. 7 minutos pro final, nada definido. E essas posições aí, Tcherkowski, além de definir, claro, as primeiras posições da primeira prova do campeonato, define também quem larga na frente na segunda corrida, hein, rapaz?
É, e às vezes o pessoal, mas pelo visto ninguém tá pensando nisso não, tá todo mundo tentando subir posição ali. É, o Pedro Luiz ali, o Edson, o Wick tá voltando na disputa ali, né? Então tá fervorosa a disputa ali, acho que talvez pro final da prova alguém tente largar na pole na próxima, mas nesse momento acho que eles querem mais é subir o grid mesmo. A câmera fixa no S aí pra passagem dos carros forma uma fileira. Uma fila indiana ali de várias disputas. Olha que belíssima imagem como eles chegam travando tudo ali. Levanta a roda traseira dos carros e se seguram no asfalto ali para contornar a curva. Lá na frente vai sim embora Felipe Calado a 6 minutos da primeira vitória. Paulo Galeas já toma de novo a ultrapassagem. Aliás, eu não mostrei a ultrapassagem do Edvan, também não mostrei a do Paulo Galeas. Estou no 0x0, a partir de agora tentarei mostrar todas. Olha lá, vem para se recuperar. Paulo Galeias, Edvan Monteiro, Paulo Galeias mergulha e vai simbora subindo a terceira. Olha o contato, Edvan quase atravessou, teve que segurar no freio ali. A Luísa Célia para não causar um acidente ainda maior. E agora acaba recebendo contato, recebeu um totó ali do Pedro Luiz, mas de novo se segurou. Vai mostrando que tem braço para andar no meio do pelotão. Se segurando ali na quinta posição. Um pouco mais atrás, o Ângelo dos Santos perdeu duas. Caiu para sétimo. Vai tomando o sufoco ali do Edson Luiz, que traz com ele o Wiki Ramos. O Wiki hoje está numa corrida tranquila, né, Ramos? Olha lá que beleza. É, ele tentou até, ele até quase fez ultrapassagem nos dois ali, no Edson e no Ângelo, mas os dois já deram um troco nele. Tá bem tranquilo ali na posição, mas ele tá... A gente vê claramente que ele tá rápido, mas ele não tá conseguindo chegar e passar o pessoal. Disputa segue intensa aí nesse pelotão. A gente pula lá na 14ª rapidinho pra ver como é que tá lá também o Kleber Neto. Ah, ele e o Daniel Machado vão ter história pra contar, hein? Final da corrida. E na 16ª também ali entre o Vitor Carvalho e o Ricardo Rui. Ainda a gente pega mais uma ali do Jorge Soares com o Treviato. O pessoal ainda tá andando muito próximo. São 9 posições conquistadas pelo Felipe Calado. Vem na liderança da prova. São 9 posições conquistadas pelo Leandro Alves, que aparece na segunda. E 10 posições conquistadas pelo Paulo Galeas, que aparece na terceira. Então todo mundo ali conquistou várias posições para chegar na frente. Nós temos ali até os 15 primeiros. Apenas o Edson Luiz, que perdeu muito espaço ali em relação aos adversários. Mas de resto, todo mundo conquistando muito para conseguir chegar na frente. Ali o Ricardo Rui conquistando mais uma, pulando para a 16ª naquela disputa que ele tinha com o Vitor Carvalho. Assume agora a 16ª, enquanto que o Jorge Soares também, na sua recuperação, é o 19º à frente do Edson Previato. Eu volto na terceira, porque lá não cessa, lá não tem descanso, não tem tranquilidade um só instante. É de longe o pelotão mais compacto. Do terceiro colocado, que é o Edvan Monteiro, até o nono colocado ali, né, que é o Edson tá de carro preto, o Pedro tá com o carro azul. Isso. Vem ali, ó, o Edson tentando a manobra pra cima do Wick. Não tem espaço algum ali, rapaz. E de novo, são 8 vagas pra 9 carros ali no grid invertido, hein. Vai ficar interessante, principalmente essa disputa aqui do Wick Ramos com o Edson Luiz. Já foram pra um porta a porta mais ríspido ali. E o Edson vem para ser oitavo. A briga pelo terceiro segue ali. O Paulo Galeas está tentando ir para cima do Edvan. Agora acho que colocou e passou. Foi-se embora de novo o Paulo Galeas. Edvan Monteiro vai ter que trabalhar novamente para voltar pro pódio. 2 minutos e 40 segundos para o final da primeira prova. E aqui vai ser daquele jeito, hein, Tcherkowski? Puxar o pessoal, falar e já ficar virado no giraia pro reinício da corrida. Olha ali como veio o Edvan. Ele já esteve saboreando o pódio por alguns momentos. Vamos ver se consegue se recuperar depois dessa última ultrapassagem do Galeas pra cima dele. Outra que tá ali também, só de olho pra ver o que acontece, é a Luíla. Vem na quinta colocação na corrida, já esteve na segunda posição. Largou na ponta, na prova aqui de Goiânia. E
e vai ali na tentativa de recuperação. 2 minutos pro final, você ligado na Extreme TV, ligado na GTR Brasil, acompanhando o melhor do automobilismo virtual, porque a velocidade é aqui. Com o oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelarte. Um minuto e 30 pro final. É S mais uma só, hein, Tchertão? Duas voltas. Agora, olha lá como vem o Edvan. Agora a gente começa a ver, o pessoal vai se pegar ali. Tem o duelo da oitava posição entre o Wick e o Edson. O Wick tenta, mas não tá conseguindo pôr de lado pra ultrapassagem. Agora as brigas começam a ganhar uma outra tonalidade, que falta pouco pra acabar a corrida. E ficou estranha a situação do Edvan Monteiro ali. Acabou se encostando com um, se encostando com outro, atravessou a frente de todo mundo e quem se aproveitou foi o Pedro Luiz. Pulou para quarto, Edvan fica em quinto. Perde várias posições ali, a Luíla cai para sétimo. Ângelo dos Santos vem para ser sexto. E a disputa segue quente do Edson Luiz com o Ike Ramos. Olha só o Edson Luiz, hein? Tá querendo achar um atalho ali no traçado de Goiânia, tá querendo passar todo mundo. Vai tentando achar espaço, o Ike Ramos fica com a posição mais interessante que ele consegue se recuperar. 30 segundos para o final da prova, o líder vai abrir a última volta. Pega fogo a disputa aqui em Goiânia, diga, Tirca. Para ver que a Luília estava brigando para tentar o terceiro lugar, né? Ela vem em quinto, agora ela está ali na oitava sendo pressionada pelo Ike, para ver quem vai largar na ponta na bateria 2. E o Felipe Calado vai entrando na reta para abrir a última derradeira, a última volta dessa primeira prova aqui em Goiânia. Passa ali na segunda colocação. O piloto Francisco Alves, que vem ali, ou melhor, Leandro Alves, que vem ali a cerca de 2 segundos do líder, não oferece resistência. Já na disputa pela quarta posição, contato segura, segura no braço Pedro Luiz. Edvan Monteiro partiu com o gosto de quero mais, acabou ficando sem espaço no encosto, mas ainda assim se recuperaram. Todo mundo dividido, uma curva só, vem todo mundo na disputa para ver quem consegue largar na frente na segunda prova. Lá de cima você vê a imagem, Edvan Monteiro se encostando ali com o Edson Luiz, o Edson mergulha, ele se encosta de novo, o Edson vai em cima da zebra. A última volta é sempre um pouco mais quente. A batalha acontece um pouco mais para trás também. É a disputa em dose altíssima nessa primeira prova aqui em Goiânia. Nada definido nessas posições. Enquanto isso, lá na ponta vem simbora Felipe Calado. Não quer nem saber de fofoca, assumiu a ponta para não largar mais. Vai apontar na reta. Feliz demais Felipe Calado para vencer pela primeira vez aqui na Real Marcas, na primeira corrida da temporada. Vem Felipe Calado para vencer e convencer. Vence Felipe Calado em Goiânia. Na segunda posição, Leandro Alves, olha como chegou o Galeas. Chegou próximo na terceira. O quarto foi o Pedro Luiz. Na quinta, o Edvan Monteiro. O sexto, o Edson Luiz. Sétima, do Ângelo dos Santos. Oitava posição para a Luíla Célia. Chegou ali na última posição que permitia a inversão do grid. O Ike Ramos ficou com a nona. Na décima posição, o Edson Antônio. Décima primeira do José Jadson. Na décima segunda, o nosso homem capa, Lúcio Lincoln. 13ª colocação, chegou ali o Kleber Neto. 14ª do Daniel Machado. 15ª do Henrique da Fonte. 16ª do Hugo Melo. 17ª do Vitor Carvalho. 18ª do Ricardo Rui. 19ª do Marcos Pagliari. E na 20ª, Edson Previato, fechando os 20 primeiros, mas ainda completaram Jorge Soares, Alexandre Veríssimo, o Dalistella e também o Jackson Douglas. E completando neste exato momento o Felipe Policarpo, o Tchaikovsky. A primeira prova foi corrida eletrizante, vitória do Felipe Calado. Isso aí, mano, uma baita de uma corrida, né? A gente viu várias disputas ali entre o pessoal.
Foi muito movimentado. Agora com essa segunda bateria aí, eu acredito que vai ser ainda mais, porque a gente viu que o pessoal aqui estava muito contra firme na corrida, disputaram de limpo, né? Não vemos muitos incidentes. Então eu acredito que essa segunda bateria vai ser melhor ainda. E vamos fazer rapidamente aqui a entrevista com os primeiros colocados. Eles já vão chegando aqui para a sala da entrevista por conta da segunda prova que já se inicia, então a gente tem que falar rapidinho aqui com os três primeiros. Vão chegando por aqui os garotões, que aqui é apenas a ausência do Paulo Galeas. Vamos ver onde procurando, tem muita sala aqui. Onde está Paulo Galeas nesse momento, rapaz? Vamos fazer o seguinte, vamos começando então, falar aqui com o vencedor da prova, que andou certinho ali, Felipe. Parabéns pela vitória, conseguiu levar para casa a primeira da temporada. E ficou observando aquela disputa ali no começo. A gente até brincou aqui, né? Claro, no trocadilho do seu sobrenome. E ficou quietinho na sua. E levou pra casa essa primeira vitória, vencendo e convencendo em Goiânia. Fica à vontade, parabéns, o espaço todo seu, rapaz. Caralho. Tá, cara. Calma. Boa noite, pessoal. Ah, opa, agora sim. Boa noite, pessoal. Fica à vontade, Felipe. Desculpa, tinha outro áudio aqui. Eu sei. Mas foi uma corrida difícil, assim. No começo ali, eu tentei me livrar ali daquela briga que eu vi da Luíla e do Diego. Tentei no comecinho acompanhar eles, mas eles estavam trocando vácuo e aí tava difícil. E aí o segredo foi se manter. Atrás estava o Leandro, que também é da mesma equipe minha, da equipe do DPQIM. E aí a gente estava trocando informação. Depois que os líderes lá se engalfiaram, a gente ficou trocando informação, controlando a turma que vinha atrás. E aí foi virar num ritmo constante, fazendo volta rápida e para chegar até o final. Ainda bem que deu certo nessa primeira agora. Legal, legal. Parabéns aí, Felipe Calado, venceu e convenceu. A dobradinha aqui da DPQIM conseguiu colocar os dois carros à frente. O segundo foi ele, Leandro Alves, com quem nós falamos agora. Leandrão, parabéns também pela estreia. Começando bem demais. Começar num pódio é sempre importante. Conta pra gente como foi a sua corrida. Você que teve que suar um pouquinho mais, chegou a ganhar algumas posições até chegar nessa posição do pódio, né, rapaz? Fica à vontade, o espaço é claro todo seu. Obrigado aí, pessoal. Primeiramente eu gostaria de mandar um abraço pra galera do DPQIM. Todo mundo, o pessoal que corre com a gente, o Enson, o HDF e o Calado aí, parabéns pela vitória. Cara, minha corrida foi. Meu quadro não foi bom, eu larguei em nono, consegui ganhar algumas posições na largada. Eu tava em quarto com o Calado em terceiro, a gente tava conversando e a gente só esperou, assim, meu ritmo não era tão bom pra acompanhar os líderes, então eu esperei aí uma confusão, foi o que aconteceu. Os dois primeiros acabaram com problemas, um saiu, o outro foi punido. E daí em diante foi só acompanhar o ritmo de Calado. Até tentei chegar nele, mas ele estava um pouquinho mais rápido. E tentando aí manter a distância pro Galés. E no finalzinho, na última volta, ele ainda chegou. Se tivesse mais uma, talvez ele tivesse conseguido me passar. Mas pra estreia foi bom. Parabéns a todo mundo, parabéns à equipe. Bora. Beleza, valeu Leandrão, parabéns aí, boa sorte na segunda prova. E a gente passa a falar agora, por último, com o Paulo Galeas, também bem rápido por conta do reinício. Galeas, parabéns pela vitória, não, pela terceira posição. Você que teve uma disputa eletrizante ali com o Edivan Monteiro, né? E depois quase chegou ainda na segunda, rapaz. Fica à vontade, o espaço é claro todo seu. Beleza, boa noite Mário, boa noite galera. Boa noite aí pro pessoal lá da Ghost também, a nossa equipe. Hoje não deu tempo de correr com o carro, porque a gente decidiu correr de última hora, né? E realmente foi um, eu fiquei ali comboiando o Monteiro ali, ver se a gente ia pra frente. E no fim deu certo, a gente conseguiu distanciar um pouquinho e fiz uma corrida bem consistente, sem arriscar muito. Então acho que valeu aí o retorno aí pra GTR Brasil aí. Parabéns aí ao pessoal da organização, que tá cada vez mais show de bola, viu? Obrigado aí a todos. Valeu, valeu, Paulo Galeas, piloto da Ghost Racer, como ele bem disse, ele hoje está com carro padrão, mas já na próxima etapa com certeza estará com as cores tradicionais da equipe. E nós vamos agora aguardar o reinício da corrida, o reinício
da segunda prova, ou melhor, o início da segunda prova na sequência desta terça-feira de velocidade aqui na GTR Brasil. E esse é um momento importante para ver se também, Tiercaus, para trazer aí aquelas mensagens de falar, galera, que eu tenho certeza que estão aguardando vossa leitura, né, rapaz? Tem um aqui do Marcos Riffel, de Porto Alegre. Manda um abraço pro meu pai aí. Diz que amanhã eu formato o computador. Tá dizendo que tá vendo a transmissão lá na sala. Tem também o Douglas Azevedo. Mari, quando puder, coloca uma câmera on-board no Ilha Célia, né? Isto. É que ele escreveu um pouco diferente aqui. Ele pediu um on-board nela aí também. Então são esses dois aí por enquanto. Legal, a gente já colocou aqui algumas câmeras on-board, passamos ali também pela Luila. Sempre que possível a gente vai trazer pra galera aí que tá ligada a câmeras on-board, que é sempre um pedido muito firme do pessoal que acompanha. Nós temos ali agora cerca de 2 a 3 minutos para a inversão do grid largada. E aí na sequência nós teremos a segunda bateria e ao final da segunda bateria o início da primeira corrida da divisão D. Sempre vai aumentando o nível de ansiedade da galera que vai acelerar daqui a pouquinho também, né? Sempre fica também já aquela missão de tentar fazer uma corrida tão boa quanto essa, porque realmente começou bem a divisão, pensei que teríamos um índice maior de acidentes aqui, mas que nada, o pessoal andou todo mundo redondinho ali, poucos contatos, do jeito que a galera gosta, né, Tiagão? É, foi, o pessoal andou se respeitando, né? Então, isso vai fazendo uma corrida bastante legal. A gente, claro, tem às vezes um porta com porta, mas é normal de turismo, não tem como não haver. Então, no geral, dá pra dizer que parabenizar todo mundo. A gente viu várias disputas, principalmente aquele pelotão ali entre os 9 primeiros, vamos assim dizer, né? Excluindo os líderes, tava um pouquinho à frente, mas do terceiro até o nono ali, que estavam muito próximos, e foi muito legal de ver. Eu acredito que para essa segunda bateria, com essa inversão de grid, a coisa vai ficar ainda melhor. É, nós teremos ali a Luila largando à frente novamente, segunda chance nesta noite, chegou na oitava posição, fez a pole position, né, da etapa, e vai largar à frente. E o vencedor, o piloto Felipe Calado, vai largar na oitava colocação. Os pilotos daqui a pouco vão sair para a volta de formação e apresentação. Nós passaremos carro a carro novamente por todos que estão aqui no evento. Diga, Tiago. Um momento, acho que lá no YouTube, né, estavam perguntando sobre os pilotos e seus estados. Eu não vou falar piloto por piloto, porque senão a gente vai ficar até amanhã, né? São vários casos. Mas assim, só para ter uma noção dos estados dos pilotos, né? Tem piloto da Bahia, do Paraná, Santa Catarina, Goiás, Rio Grande do Sul, São Paulo, Rio de Janeiro, Santa Catarina, Brasília, Rio Grande do Norte, Maranhão, tem bastante piloto do Maranhão também, tem de Sergipe. Então é um grid bem diverso aí com vários pilotos, tem piloto do Mato Grosso também. Então tem bastante gente aí de vários estados, né, correndo, dá uma boa diversidade aí nesse grid da GTR Brasil. É, rapaz, tem muita gente participando. Acredito que todos são brasileiros mesmo. Não vejo nenhuma participação internacional aqui nessa categoria, né? Nós temos em outras, mas aqui na Real Marcas, todos brasileiros. E como bem disse o Tiercaus, todo mundo espalhado pelo Brasilzão afora. Deixa eu ver aqui por onde está o vencedor da etapa de hoje. Eu não achei. Felipe Calado aqui na lista dos inscritos. Acho que ele não tinha sido adicionado ao quadro de pilotos. É, nós temos aqui algumas... É, não tem todos os pilotos participantes. Na verdade, eu tô vendo aqui a lista dos pilotos participantes, mas eu só consigo ter acesso à da divisão A e divisão B. Não tô tendo acesso à divisão C, não. Bom, enfim. Como bem disse o Tiercaus, aí tem gente do Brasil inteiro, minha galera. Ah, o Felipe Calado é do Pernambuco. É de Olinda. Agora consegui acessar. Tava acessando na categoria errada, só foi o Tirca falar, já achei aqui. Felipe Calado, pernambucano de Olinda, piloto da DP-Kim. Ele que venceu aqui, levou a vitória para o Nordeste do país. Deixa eu ver se nós tivemos o avanço. Opa, não, estamos ainda na sessão classificatória ali, mas que não teremos, né? A segunda sessão classificatória não existirá, é apenas agora sim o avanço para o warm-up, onde deve ser feito a edição do grid. É, e foi até um pódio do Nordeste, né? Porque o Leandro Alves é do Pernambuco e o Galeza da Bahia. É, pois é, rapaz. Nordeste chegando.
aqui nessa etapa inaugural da Real Marcas na Divisão C. Daqui a pouquinho vai ter uma galera que vai vir lá da Porsche Cup para acompanhar, né? Esse pessoal ainda está ligado lá com o Diego Pérez e o Luiz Oliveira no nosso Black Channel, acompanhando a quarta etapa da categoria Porsche Cup. Enquanto aqui nós já tivemos o avanço da sessão, hein, Tchercalso? É, vamos ver agora essa bateria. Eu acredito que vai ser tão boa quanto foi essa primeira aí. É, nós já tivemos o avanço da sessão aqui. Vamos aguardar para ver se está tudo ok, de acordo com a direção de prova. E começar a apresentar o grid aqui, porque os pilotos já estão indo para a pista. A Luila vai voltar a acelerar na pole, né? Na primeira colocação ali, ó, ela vai saindo dos boxes agora. Segunda posição do Edson Luiz. Terceira colocação vai ser do Edvan Monteiro. Edvan que esteve muito tempo brigando para ser terceiro. E no finalzinho perdeu várias posições, né? Na quarta colocação vai largar o Paulo Galeas. Já vem ali com o seu Mitsubishi amarelo e preto. Quinta posição do Leandro Alves. Aí o pódio. Sexta, o Felipe Calado. É, tá errado, hein? Já a vida aqui que tava errado com o Felipe Calado ali na sexta, né? É, já foi iniciado aí pra a correção dessa posição errada. Vamos aguardar mais um pouquinho então. Enquanto isso, você aproveita, segue participando, mandando a mensagem. Você ligado na GTR Brasil, ligado na Extreme TV, acompanhando o melhor do automobilismo virtual, porque a velocidade é aqui. Com o oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelarte. Deixa eu dar uma passada aqui pela galera do YouTube. Pessoal que sempre participa, sempre mais difícil verificar por aqui as mensagens, né, informações. Nós temos aqui o Eduardo Sardão da Silva, bora Elvésio Eagle neles. Meu, 13 posições, aí Netão, é a mensagem do Marcos Cita, o Marcos Cita. Hugo Cavalcante perguntando cadê os de Pernambuco, olha lá, já o Tchercalso que respondeu aí, rapaz. O vencedor é pernambucano. Pessoal mandando aí agora sim, Boa Felipe representou o Pernambuco. Galera perguntando se ainda tem vaga para o campeonato e não tem mais. O campeonato já está com as inscrições encerradas, mas existem outras categorias na liga que possuem inscrições abertas. Para informações, você acessem lá o gtrbrasil.com. Tem aqui o Arthur Targa falando que o Rio Grande do Sul é representado pelo Ike Ramos. O Cavalcante dando parabéns pela transmissão. Show de bola, Galvão e Reginaldo, quando se aposentarem da Fórmula 1 já possuem bons substitutos. Vai lá, Jerka. Olha nós na Globo, rapaz. Não, não quero ir pra Globo. A galera mandando, não quer ir pra Globo. Olha lá, hein? Que máscara, rapaz. Que isso. E a galera segue mandando mensagem aqui, o pessoal participando. Sempre bom demais contar com a presença de todos. Fiquem à vontade, continuem participando, mandem mensagem. Quiser conhecer o site da transmissão é o extremetv.com.br. Estamos ao vivo no Red Channel, acompanhando o melhor do automobilismo virtual com vocês. Vamos ali aguardando o avanço da sessão ali, a edição de grid sendo realizada. A corrida da divisão D estava prevista para o início às 22h20 e já não vai mais. Vai mais. Hoje não, mas vamos segurar aí a galera, não vou sair daí, hein? Se segura que 20 minutinhos passa rápido, daqui a pouco começa a segunda corrida da noite, aliás a terceira, né? Só na GTR Brasil hoje são 3 eventos para você acompanhar, de segunda a quarta todas as semanas, nessa finalização do primeiro semestre. Com a corrida de hoje, o Felipe Calado já saiu na frente ali, Tchercalski. Só que
essa largada na frente pode se complicar para a segunda prova, porque a gente sabe que a somatória dos resultados da primeira e da segunda bateria vão oferecer ao líder do campeonato 80 quilos de lastro, ao vice-líder 70, ao terceiro 60 e assim sucessivamente até o oitavo 10 quilos. É um pezinho bom aí, hein, rapaz, para as próximas corridas. É, dá uma boa diferença no carro, né? Às vezes quem se dá bem é o pessoal que consegue ser constante, né? Ficar ali entre os 5, não fica com um pezinho um pouquinho a menos, consegue fazer bastante pontos. Às vezes quem tá na líder do campeonato acaba perdendo na corrida seguinte, né? Por causa do peso, às vezes não consegue se achar com o carro, ou desgaste de pneu, mesmo na volta, não consegue fazer uma volta legal durante a corrida. Acaba que dá uma boa diferença, o que transforma o campeonato às vezes também num ponto-chave de estratégia, né? O piloto tem que ser muito constante, aproveitando o lastro que tiver, pode se dar bem no final do campeonato. É sempre o campeonato, além de chegar na frente, como bem disse aí o Emerson, o campeonato da estratégia aqui na Real Marcas. Voltamos, hein? Voltamos ali com a Luíla na ponta, até aí certinho, o Ângelo dos Santos na segunda, o Edson Luiz aparece agora na terceira posição, o Edvan Monteiro na quarta, quinta colocação do Pedro Luiz, o Paulo Galeias na sexta, Felipe Calado na sétima e o Iker Ramos na oitava. Acho que algum piloto ficou de fora ali, aliás o Alves, hein? Não aparece aqui. Pelo menos eu não vi, Tcherkowski. O segundo colocado ficou de fora ali. O Leandro Alves, hein? Não consegui ver, mano. Então eu acabei dando na passagem de sessão. Acabei caindo aqui. Eu tô tentando voltar pro servidor. Mas é uma pena aí. Foi junto o Tcherkowski com o Leandro, olha lá, ó. O Iki Ramos aparece na oitava agora. Na nona, o Enson Antônio. Na décima, o José Jadson, décima primeira do Lúcio Lincoln, décima segunda aí, todo mundo que terminou exatamente nas posições passadas, né? O Kleber Neto é o décimo segundo, décimo terceiro é o Daniel Machado, décima quarta colocação do Henrique da Fonte, na décima quinta nós temos o Hugo Melo, décima sexta do Vitor Carvalho, décima sétima do Ricardo Rui, décima oitava do Marcos Pagliari, décima nona do Edson Previato, e na vigésima, o Alexandre Veríssimo. Na vigésima primeira, o Dali Stella. Vigésima segunda, do Jorge Soares. Vigésima terceira, do Felipe Policarpo. Vigésima quarta, do Diego Freitas. Ainda para a corrida, nós temos o Fernando Rodrigues, que retorna. O Ariel Souza também aparece agora na transmissão. Vigésima sexta, Vicente Iniesta foi outro que abandonou e estava bem no princípio da prova passada. É o 27º. E dali para trás, ninguém mais. Fica de fora aí o Leandro, que havia conquistado grande corrida na primeira prova. Já se complicou para a segunda disputa aqui em Goiânia. Os pilotos vão sair para a volta de apresentação. A Luíla novamente puxando todo o pelotão ali, ó. Você vai vendo na passagem carro a carro. Todos os 27 carros que vão largar aqui na segunda prova da Divisão C, no Autódromo Internacional Ayrton Senna ou Circuito de Goiânia. O Autódromo de Goiânia, tá ali no detalhe para você do letreiro. No prédio ali do pit lane. O Tcherka vai tentando voltar ao servidor, daqui a pouco ele tá de volta. A seguir aqui nos comentários da segunda corrida. Vamos lá, hein? Serão mais 20 minutos de prova. Eu acabei não vendo quantas voltas foram realizadas na primeira etapa, mas acredito que deva ser o mesmo número de voltas. Ele vai abrir bem no finalzinho, aquela última volta. Se tudo correr bem, se tudo correr como tivemos ali a primeira prova. Sempre um momento de concentração ali dos pilotos. Vou fazer uma postinha aí, Tcherkowski. Não vou apostar não, porque o grid tá muito parelho aí. Mas... o pessoal tá andando muito bem. Eu não tenho um nome fixo ainda. Talvez, quem sabe, pra segunda etapa eu faça alguma aposta. Mas tá muito fácil assim, hein, rapaz. Bom, se eu não tenho com quem apostar, eu não apostaria em ninguém. Vamos aguardar, então.
cobrar o Tcherkalski agora na segunda etapa para ver se ele já vem com a aposta na ponta da língua. Vamos passando ali pelo S. Vou apostar na Luína, vai, pronto. Você paga a cerveja. É pressão, né? Eu tô rouco, rapaz, não posso beber não. Não tem problema, você paga, você vai perder. Ah, tudo bem. Eu vou ali de... Acho que não sei, hein, rapaz. Eu acho que eu vou de Edvan Monteiro, hein. É, ele andou muito bem também, conseguiu segurar uma pressão ali com vários carros. Vamos pra tá num ritmo que promete, se ele conseguir pular ali pra ponta, pro pessoal passar ele vai ser bem difícil. Vamos ver, essa primeira volta pode ser bem interessante pros pilotos buscarem melhores condições. E tá aí a largada, dessa vez largou bem. Dessa vez pulou bem na frente ali a Luíla Célia, ponta na ponta da prova. Vem-se embora na liderança, segunda colocação do Ângelo dos Santos, já tentando ali se assanhar. Vamos ver a tão temida curva 1. Na imagem fixada você vai ver a passagem dos carros, por enquanto o mar de caos, e já mandaram o carro pra fora. Pedro Luiz tá junto. Edvan Monteiro, eu não, já eu não falei nada, hein, Edvan. Isso fica bem claro. Sai daqui, o Edvan Monteiro já tomou ali um pancadão na curva 1. Já vem gente pelo meio do mato. Olha como veio o Ricardo Rui. Perdido. Quase, quase se enganchou com um monte de gente. Já tem placa indo pra casa do Beleléu. Vixe. Segunda bateria começou um tanto quanto mais agitada. Podemos dizer assim, muitos acidentes. Pedro Luiz já toma ali o drive-thru. Foi aquele contato com o Edvan Monteiro na curva 1. Lá na frente a Luíla se aproveita pra partir. Pro abraço vai-se embora lá na ponta. Segundo a colocação do Edson Luiz, o Ângelo dos Santos é o terceiro. São os três primeiros, mas uma largada bem acidentada, muita confusão. Tá aí mais uma câmera fixa pra passagem dos carros, vamos ver como é que eles passam aqui. Mas mas tem mais gente ali fora. Já vai-se embora também o Pagliari. Olha só, Tcherkalski, que toda aquela tranquilidade da primeira prova não se repetiu aqui nessa segunda, hein. Pois é, o pessoal agora largou com a faca nos dentes ali, vários toques, teve também um HBS, acho que estava rodado ali no S. Então o pessoal tá mais assanhado, segunda bateria, né? Ganharam a confiança ali da primeira bateria, falaram, acho que agora eu posso arriscar um pouquinho mais, só que todo mundo resolveu arriscar junto, acabou que alguns já foram parar na grama e até no muro. Muitos pilotos com problemas, mas tantos outros sem problema algum, vai-se embora! A Luíla Célia na ponta. E os pilotos passando ali novamente pela curva 1. Vão complementando ali os primeiros metros. Muita gente já com problema. Já ficando de fora ali da disputa pelas primeiras posições. Mas olha como tá ali a oitava colocação. Me parece ser na oitava ali exatamente o Edson Antônio e o piloto Kleber Neto. Kleber vem ali na sétima. Ganhou boas posições de toda essa salada que foi acontecendo por ali. Olha quem vem também forte ali. É o Vitor Carvalho, hein? Já aparece na oitava. Também pulou pra quarta posição ali, ele que saiu oitavo, né? O Edson Luiz já vai seguindo ali a Luíla, vai, quem sabe tentar um bote em breve. Vão ali os pilotos passando novamente pelo S de baixo, agora já um pouco mais afastado, sem maiores confusões. Da galera que se deu mal ali, o Edvan Monteiro abandonou, né? A pena, Edvan. Pedro Luiz vem na 24ª, tem mais gente ali que abandonou, hein? Ou não? Foi só o Edvan mesmo? Não, só o Edvan, só que cada problema de suspensão acabou abandonando, né? Cada batida que ele deu no muro. É, só o Edvan abandonou, de fato. Enquanto que na terceira posição, o Ike Ramos vai subindo, é outro nome forte, hein? Ike se recuperou bem nos primeiros metros da primeira corrida e de novo vai fazendo isso. E olha ali atrás o Four Wide, amigo. São quatro carros lado a lado, todo mundo buscando espaço. Será que passa todo mundo? Passou. E por fora de todos eles, o Felipe Calado. Vai ganhando posições ali, o Felipe Calado aparece na oitava. Aliás, não ganhou tantas não, né? Perdeu. Tinha perdido posições, agora volta a passar pelo menos uma. Era uma boa disputa ali na oitava, ali do Calado, sendo pressionado pelo Felipe Policarpo. Tem mais gente aí logo atrás ali, tá um bom duelo ali. E tem gente à frente também. A gente acelerando junto com o Felipe Calado, vencedor da primeira prova ali, ó. Recebendo toda a fumaça dos pneus que são mais que utilizados ali do Vitor Carvalho. E agora com as confusões já passadas,
gente tem que ter aquela corrida de novo onde o pelotão vai ser completamente compacto ali. Penalização para José Jadson, hein? Tomou drive-thru ali José Jadson. O piloto acaba sendo penalizado. Não sei se pelo simulador ou pela direção de prova. Foi pela direção. E aí mais uma câmera fixa na passagem da reta, segue na liderança. A piloto Luiz Lacélia, e ali atrás, olha a quinta colocação, como vem ali o Paulo Galeas batalhando com o Ângelo dos Santos. Por fora o piloto Agosto, por dentro ali o Ângelo dos Santos se mantém. Vai lá no limite da pista o Paulo Galeas e espalha, com isso se recupera o Ângelo. Edson Luiz chegou, hein? Edson Luiz chegou e chegou forte ali. Na pressão pra cima da Luíla. É, eles vêm num bom ritmo ali, né? O Edson tá sabendo não atacar agora, né? Então, os dois estão dando próximo ali. Abriram uma boa vantagem ali de 3 segundos pro terceiro colocado do Iki Ramos. Agora vamos ver, se começarem a brigar, a tendência é o pessoal daquele pelotão ali chegar, né? Vão os dois ali meio que isolados em relação a todos os outros. E o Dalla Stella é mais um que acaba sendo penalizado ali. Na imagem fixa da curva que traz para a reta principal, a passagem de todos os pilotos, olha como balançou tudo ali. E conseguiu avançar. Na imagem, a passagem de todos os carros que ainda estão na pista. Olha na ponta, olha o Edson Luiz por fora. Já tentando se recuperar, Edson Luiz. Vai conseguindo se manter lado a lado, foi aí que deu ruim na primeira prova. Agora os dois vêm, cada um com seu espaço, cada um na sua faixa. Edson Luiz por fora, se defendendo como pode ali. A Luíla Célia sai lado a lado de novo, espetacular a disputa, vamos lá pra cima. Lá de cima a imagem. Na aproximação da frenagem, ali o contorno de curva mais agressivo do Edson Luiz. Mas a Luíla vai se comportando como tem que se comportar, fria, feito gelo. Vai se mantendo na ponta da corrida. Enquanto isso, uma briga ali da sétima até o 13º ali, andando muito próximo, o pessoal tá compactado. Segue a disputa, mas aí na frente também tá muito legal de ver. Ixi, agora deu ruim ali na sétima, teve uma atravessada ali. Voltou no meio da confusão, foi o Kleber Neto, o piloto da 0KM foi fora na área de escape. Olha isso aí, meu Deus do céu, olha o bolo de carro. Policarpo girou e promoveu ali um verdadeiro salseiro. Todo mundo se encostou em todo mundo. Vai descendo pra cima da Luiz. E lá na frente vem sim, bora de novo Edson Luiz. E na terceira posição, Iki Ramos pra assumir a terceira. O Dalla Stella tomou mais um drive-thru, hein? Kleber Neto também acabou de tomar um. Olha só, os pilotos vão sendo penalizados aí, vão recebendo penalizações, o Edson vai partindo pra cima, a disputa segue quente ali na terceira, o Ângelo dos Santos tentando se aproximar. Rondeando o vencedor da primeira prova, o Felipe Calado é o sétimo colocado. Aí nós temos na oitava posição o Diego Freitas, olha o Diego, hein? Largou lá de trás o Diego Freitas, hein? Acabou abandonando a primeira prova, mas se recuperando muito bem na oitava colocação. O nono é o Hugo Melo, na décima posição nós temos o Anderson Antônio, vem ali passando na tela. O Daniel Machado é o 11º, carro preto e prata aí no detalhe. Na 12ª, o Kleber Neto. 13ª posição é do Ariel Souza. Aquela galera que acabou se envolvendo na confusão, vinha todo mundo muito junto, né? O Vicente Iniesta aparece na 14ª, na 15ª tem disputa do Fernando Rodrigues com o piloto. Ali se encostou o Rodrigues, sobrou também pro Lincoln. O Lúcio vai passando por dentro, o Ricardo Rui tenta achar, ou melhor, o Edson Previato tenta achar espaço ali. Vai conseguindo encontrar, vai encontrando também o Alexandre Veríssimo, vai passando por ele.
cai várias posições ali, o Lúcio Lincoln cai para 18ª. Vamos voltar lá na frente, porque de novo lado a lado o Edson Luiz com o Luíla Célia, só que a Luíla tá se defendendo perfeitamente. Vai deixando sempre a parte de fora ali pro Edson Luiz, e por fora a gente sabe que é sempre mais difícil. Ele tenta, vai mantendo o mesmo traçado, parece um autorama ali o traçado da Luíla Célia, Tcherkowski. Sempre deixando a parte ruim, se quiser passar vai por lá. Ela tá se defendendo bem, tá sendo um jogo duro ali para ele. Ele tenta pôr do lado, tenta botar uma pressão para ver se consegue a ultrapassagem, mas ela consegue se defender bem. Tá bem difícil para ele, essa briga tá ficando interessante. Chegaram a se encostar agora ali, teve que dar uma tirada de pé. O Edson Luiz possivelmente deu a receber uma advertência, mas se seguraram ali, nenhum problema para os dois. Vão passando. A gente vai tentando mostrar todo mundo. O Ângelo dos Santos pressionava o Ike Ramos, agora começa a ser pressionado pelo Paulo Galeas. Paulo, que veio pro pódio na primeira prova, vai tentando repetir o feito. A gente foi lá na 12ª, ó, tem disputa também, 10ª e 11ª ali, Hugo Melo e Daniel Machado. Aliás, não tem lugar tranquilo, um pouco mais à frente, Felipe Calado vindo pra cima ali. E sendo melhor, sendo ultrapassado pelo Diego Freitas. Lá na ponta, lado a lado de novo, Luíla por dentro, Edson agora um pouco mais com ação ali por fora. 76 milésimos de segundo, eles passaram separados ali na primeira, na parcial, né, na volta, na abertura da volta, mas se recuperou bem ali, a Luíla Célia recuperou a ponta. Câmera fixa aí para passagem dos carros no meio da grama, no meio do mato, no meio do barro de Goiânia. Aceleram e aceleram demais os pilotos da Real Marcas da Divisão C. Lembrando a todos que está chegando agora, aquela galera que chegou meio que atrasado. Olha que é isso aí, mano. Essa é a Divisão C da Real Marcas. Daqui a pouquinho tem a Divisão D, hein? É logo na sequência. Fica de olho na ponta aí, Tcherkowski, que eu vou mostrar o restante do pelotão, senão não passa aqui todo mundo, ó. Nós temos o Dalla Estela, tá numa corrida pra esquecer hoje. A gente já tomou outra penalização na 23ª. O 22º é o Ricardo Rui nos boxes. O que que deu ruim pro Rui ali, hein? Foi pros pits. Nada de bom sinal. José Jades é o 21º. O Pedro Luiz vem lá na 20ª posição. O Kleber Neto aparece na 19ª. Eles vão disputando ali. Ele, o Kleber, pela 19ª. O Marcos Pagliari é o 18º. Nós temos o Edson Previato na 17ª. O Felipe Policarpo é o 16º. Na 15ª colocação aparece o Lucio Lincoln. O Fernando Rodrigues é o 14º. 13ª do Vicente Iniesta. 12ª do Daniel Majeste. O Hugo Melo é o 11º. Na 10ª colocação nós temos ali o Ariel Souza. E daí pra frente o top 10, que inclui ali um 7º. Briga lá, hein? Briga lá, é pra lá que nós vamos. Lá onde? Na ponta. Agora a Luíla conseguiu se defender. O Edson tentou passar por fora na curva 1. Deixou ela dar um espacinho. Conseguiu tentar pôr por dentro na outra curva, mas ela conseguiu se defender ali. Tá, segue o ataque, mas ela vem fria, vem segurando no braço ali. Dois destaques, hein, Tcherkowski. Ariel Souza, 16 posições conquistadas. E o Diego Freitas, um pouquinho mais, rapaz. Vem ali com 17, acho que já 18 posições conquistadas na 7ª colocação. E lá na frente, como bem disse o Tcherkowski, vai se defendendo e muito a Luíla Célia para conquistar sua primeira vitória aqui, logo na sua estreia, hein? Que é isso? Ela tá muito rápida ali, mostrando que tem potencial para andar forte o tempo todo. Vem na ponta, restando 6 minutos para o final. Você ligado na Extreme TV, ligado na GTR Brasil, acompanhando o melhor do automobilismo virtual, porque a velocidade, amigão, é aqui. Com o oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelarte.
Segue quente, segue eletrizante a disputa ali nas primeiras posições. Próximos demais, na sétima também tá bom, hein? A partir da sexta ali do Vitor Carvalho, já fazendo grande corrida. É, depois de uma largada conturbada, o pessoal agora se acertou aí. Estão andando em pelotão, mas já os incidentes de batida já deu uma boa diminuída, né? Foi só naquela largada ali que o pessoal se animou um pouquinho a mais, né? É, a largada realmente foi pra esquecer, né? Muitos contatos. O Emerson foi apostar no Edivan, ele saiu logo na primeira curva. Ainda bem que minha aposta segue na pista. Eu nem vou falar quem é pra, né? De repente acontece de novo, aí pronto. Aí eu viro o Lício Oliveira. É, por aí, né? Já acaba que vira uma tese de que você puxou o dom do Ulisses. Pois é, esse dom quero distância. Ali a gente junto com o Edson Luiz, ó, numa câmera on-board, exatamente no retão de Goiânia, olha como se aproxima. Mas já não vem mais com tanta euforia pra cima, já vai numa condução mais tranquila. Talvez dando aquela esfriada nos pneus, ou talvez tentando cozinhar um galo ali, né? Só de olho pra ver se perde um pouco da atenção a Luíla Célia, porque tem isso também, quando você está pilotando pressionada o tempo inteiro, você se mantém num foco, numa concentração, que é basicamente, como eu disse, num trilho. De repente o piloto de trás dá aquela certa folga, Tcherkowski, pode ser que dê uma relaxada, ou não, né? É, então no meu caso o contrário, né? O piloto que vem atrás, a gente fala que usa o outro de piloto coelho, né? Fica ali seguindo, tendo como base o piloto, acaba aqui dando uma afastada quando assume a liderança. Aí também muda o modo da dirigibilidade do piloto. Olha a disputa e olha como já vem ali o Freitas para assumir a sexta posição num porta a porta. É para lá que a gente vai. Diego Freitas lado a lado com o Vitor Carvalho e assume a sexta. Se mantém ali agora, o Calado fica na oitava, só observando. Abre mais uma volta, essa volta aberta agora pela Luíla, é a volta de número 10. Quando nós temos ali 3 minutos para o final da prova. Olha o Vitor tentando se recuperar ali por fora, vai fazendo a manobra, não consegue. Passamos lá na 11ª, pra lá que a gente vai na 10ª. Olha o bolo, olha o que é carro. Fernando Rodrigues, Daniel Machado, o Felipe Policarpo e também ali o Lincoln, o Lúcio Lincoln. Os pilotos que vem um pouquinho mais para trás do pelotão, mas ainda assim vem numa batalha alucinante. Na imagem a disputa, o Vicente Iniesta ali para cima do Ariel Souza na 11ª colocação. É aquele pelotão lá que o Tcherkowski destacou bem no comecinho da corrida, eles seguem ali ainda compactados. Eu imagino que a corrida tenha sido assim para eles durante toda a prova, né? Vai ali, tanto agora na ponta, o Willian segue defendendo, e agora o Ick tá sofrendo pressão do Paulo Galeas ali, que já tá pegando o vácuo, tá tentando mostrar pro Ick que ele vai tentar ultrapassar, e o Ick começa já a fazer a caçada defensiva. Olha lá, você junto com o Paulo Galeas dá pressão para cima do Ick Ramos. Vão abrindo ali aquela que é a penúltima volta, olha como vem por fora é sempre mais complicado, entra no lado a lado. Você procura o carro do Ick Ramos, ele já tá lá na frente, ficou ali sem espaço para o Paulo Galeas. E com isso abriu espaço para o Ângelo dos Santos. Foi querer passar, não conseguiu, o Ângelo dos Santos falou, ah é? Eu vou. E foi. Assume com isso a quarta posição o Ângelo. Lá na 11ª, o Ariel consegue contornar a frente do Vicente Iniesta. Segue quente a batalha ali também no pelotão final do circuito. Lá na ponta,
vão abrir a última volta a Luíla Célia e Edson Luiz. Segundos para o final, a última volta vai ser aberta por aqui. Fernando Rodrigues tomou um drive-thru. Pagar nessa, hein? Senão pode ser desclassificado já na próxima. Olha como balança, como tenta achar espaço o Edson Luiz. E achou, e mergulhou, e tentou, conseguiu, não conseguiu não. Luiz Lacerda conseguiu voltar, deixou o espaço ali meio perigoso. O Edson chegou a colocar o carro por dentro, mas aí não foi. Vai tentar agora, quer ver? Ameaçou. Ameaçou e fintou. A Luíla foi na dele. Acabou ficando por dentro. Pode desenhar melhor a curva ainda assim, mas se mantém de maneira espetacular. Mesmo fazendo a curva por dentro, não espalhou na saída e com isso dificulta muito a tentativa de ultrapassagem ali do Edson Luiz. O Edson persiste, tenta achar espaço. Vai ficando difícil, cada vez mais complicado para a tentativa da ultrapassagem. Pode estrear e estrear bem demais a Luíla Célia depois de uma pole position na primeira prova. Largou em primeiro na segunda e vem de novo na ponta. Fala, Tirca. Curioso é que ela terminou em oitavo e está ganhando essa, e o Felipe Calado ganhou a outra e nesse momento está em oitavo. Pois é, posições invertidas, vem-se embora Luíla Célia, para mostrar o talento feminino na tela da Extreme TV, balançando para um lado, balançando para o outro, para passar, vencer e convencer Luíla Célia, vence em Goiânia. Passa na ponta na segunda colocação, Edson Luiz no terceiro, Ike Ramos. Fica a quarta colocação com Paulo Gareias, na quinta Angelo dos Santos, o sexto é o Diego Freitas, ganhando 18 posições, meu amigo. Vitor Carvalho completa na sétima, oitavo Felipe Calado, nona do Edson Antônio, na décima Hugo Melo, vai passando o Ariel Souza, vem ali o Vicente Iniesta, olha ali o Felipe Policarpo tomando pressão, vão passando todo mundo junto, que é isso aí? Daniel Machado, Lúcio Lincoln, vem chegando também o Marcos Pagliari. Finalizando pertinho dele o Pedro Luiz, 16º e 17º colocados, na 18ª o Kleber Neto, vai passar ali na 19ª o José Jadson, na 20ª o Edson Previato e na 21ª o Fernando Rodrigues já cruzou. Temos também a presença do Ricardo Rui na 22ª e foram os pilotos que completaram a corrida aqui, Tcherkowski. É, rapaz, a mulher chegou chegando, hein? Pois é, uma grata surpresa, que nem eu falei no começo ali, ela que vinha andando bem, né? E agora mostrou força aí, conseguiu mostrar uma frieza que nunca vi muito piloto aí, soube segurar, conseguiu se manter calma, o tempo todo vendo um forte ataque do Edson ali, tá de parabéns e dependendo das posições aí, não sei se o pessoal do meio foi repetido, mas pode sair ela e o Felipe Calado como líderes, hein? É, talvez, ou nenhum dos dois saiam então, como depende líder, do né? Pessoal do meio, né? Então, depende realmente aí das posições centrais ali, entre a primeira e a oitava, né? Mas de fato, uma grande estreia, começando bem demais, mostrando todo o talento aí, a piloto da Bahia Racing. E é claro, vamos falar aqui com eles nesse final de prova, vamos falar com os três primeiros que já vão chegando por aqui. Edson Luiz, Ike Ramos e Luíla Célia. A presença feminina que é sempre importante e bom demais chegar vencendo. Vamos falar primeiro com o terceiro colocado. Esse já conhece a casa, já conhece como é que funciona. E é Ike Ramos, que há tempos não fala com Ike, rapaz. Primeiramente, boa noite, Ike. Parabéns pela terceira colocação. Você que largou em 20º na primeira prova, me corrija se eu estiver errado, se recuperou bem na primeira, mas se recuperou melhor ainda nessa segunda, lançando aí o pódio para começar bem também na temporada. Conta pra gente como é que foi a corrida aí, que o espaço é claro todo seu. Bom, boa noite, Mali, boa noite, Tcherkowski, Edson, Luíla e o pessoal da Extreme TV aí. Bom, a corrida foi muito difícil,
tive um problema no classificatório lá, que deu problema no meu pedal, tava falhando, e eu excedi a velocidade do box e não pude fazer minha volta rápida. Larguei de 20º, como tu disse, consegui uma largada excelente, na segunda curva eu era 9º, e daí comecei a brigar com o Edson e com o pessoal que vinha ali no meio, a gente começou a brigar pela terceira posição. Tomei 2 advertências, resolvi me acalmar, tirar o pé e terminar em 9º e partir para a segunda. Na segunda eu fiz uma ótima largada de novo e o pessoal começou a brigar e eu consegui passar eles e ficar em terceiro. E aí foi, não consegui pegar mais o Edson e a Luila porque eles estavam muito distante já e como o setup é travado não tem como. E fiquei brigando ali com mais 2 que eu não me lembro o nome e foi isso, a corrida foi boa, não esperava tanto. O pedal tá falhando, então foi um excelente resultado para o início do campeonato. Queria mandar um abraço pro Bernardo Cardoso, que tá assistindo aí, pro Bruno Fernandes, o Gordinho. Agradecer demais a minha patrocinadora, Cíntia Azevedo, da Velocidade Curitiba. E a toda a equipe Zero Game Race, e vamos pra próxima. Valeu, valeu, Ike, parabéns, contando um pouco de como foi a sua prova aí, o piloto da Zero Game que vai girando na tela da XM TV. Grande corrida, grande recuperação. Boa sorte aí na sequência da temporada aí, que a gente fala agora com o Edson Luiz, que foi outro também que sempre esteve na disputa quente ali pelas primeiras colocações, pressionou enquanto deu ali, Edson tentou de todas as maneiras, mas estava difícil passar a Luila hoje e garantiu aí a segunda colocação, né, rapaz? Parabéns pelo resultado, conta pra gente como é que foi a corrida pra você. Obrigado, Mali, boa noite, Mali, Chekowski, a Luila, o Ike, parabéns a Luila aí, andou muito, tentei ultrapassar ela ali algumas vezes, mas bom, do início, eu não consegui fazer o quali na primeira bateria. Eu tive um problema com o simulador, que ele apareceu uma mensagem que ia me expulsar. Eu troquei de carro e continuou com o problema. E quando eu entrei por último, já tinha acabado o quali, acabei largando em último, 30º. Fiz uma ótima largada, sensacional. Pulei, acho que ganhei quase 20 posições aí na largada. E consegui manter a posição ali, umas briguinhas no porta a porta, mas tudo na camaradagem. Para segundo eu larguei em terceiro, consegui largar bem, passei o segundo e fiquei atrás da Luila. E fui tentando induzir ela ao erro, mas ela pilota muito, ela é muito concentrada. E tentei ali fazer umas ultrapassagens também na camaradagem, a gente se respeitou. E, pô, pra mim, eu achei que eu não fosse nem conseguir correr, já só de terminar e pódio, pra mim, tá maravilhoso. E vamos aí, bora pra próxima e pela minha nova equipe aí, Laboratório Pedro Luiz. Até a próxima aí, galera, valeu. Valeu, grande Edson Luiz, tá aí de volta também aqui conosco na Extreme TV, garantindo um pódio na estreia da Divisão C, ele, como mesmo ele disse, também outra corrida de muita recuperação. E agora vamos falar também com ela, que chegou chegando, mostrou o talento e veio... Rapaz, veio como... Onde estava Luila Célia nesses últimos anos, fora do automobilismo virtual? Chegou vencendo e espaço é claro todo seu, Luila. Parabéns pelo resultado, trazendo aí a força feminina pra dentro do AV. Conta pra gente como é que foi a corrida, suportando essa pressão do início ao fim aí, hein? Boa noite, Bruno Mali. Eu tô muito assim, com o coração na boca, tô aqui. A corrida foi uma disputa muito boa, a primeira também, logo de cara, tentaram me tirar, mas graças a Deus eu consegui ficar a tempo. Não fiquei em primeiro, mas valeu. E agora eu só quero agradecer a todos vocês que também estão ouvindo e assistindo, né? Eu não estava escondida, não. Desde pequena, todo mundo aí em casa gosta de correr. Nosso pai gostava de correr. E assim, eu também agradeço o apoio do meu irmão, que sempre me incentivou e sempre me incentiva em todos os aspectos e sentidos. Ele também é o meu referencial. E eu não sei mais o que dizer. Eu estou muito assim, alegre e emocionada, porque eu não achava que eu ia sair em primeiro. Não achava, mas olha só, achamos e confirmamos. Parabéns, grande vitória, parabéns, boa sorte na sequência aí, que sirva também de inspiração para, quem sabe, tantas outras mulheres que sempre acompanham, né, o marido, o namorado, o irmão, enfim, que acompanha aqui o automobilismo virtual, e pode se arriscar também, né, Luila? Dá chamada nessas mulheradas aí, que às vezes fica só de bituca e não vem participar. Pronto, então, desde já eu chamo todas vocês,
Isso mostra também que uma lutadora de jiu-jitsu é capaz também de ser boa e passar o carro nos malandros aí que tenta tirar a gente da pista. Beleza, Luíla. Luíla, parabéns pela corrida. Boa sorte na temporada. Vai ser, obrigada, com certeza, Bruno, uma grande atração aqui durante essa temporada da Divisão C da Real Marca Circaus, que é isso. Vamos finalizando, porque daqui a pouquinho tem Divisão D e a galera tá toda eufórica pra começar a corrida também, né? Pois é, Mário. Vai ser mais uma... Acredito que vai ser mais uma bateria muito boa aí. A gente viu que o pessoal tá andando forte. E acredito que a Divisão B não vai ser... A D, né? Não vai ser diferente. A gente viu isso nas três baterias, disputa o tempo todo, né? Das três divisões, quer dizer. É muita disputa, né? A ansiedade é a mesma, porque acredito que o pessoal tá com o mesmo nível lá na D. Então é isso. Amigões e amigonas que estão ligados no YouTube, daqui a pouquinho, cerca de 5, no máximo 10 minutos, nós já voltamos com imagens ao vivo. Você vai ter que voltar lá para a página inicial do YouTube da GTR Brasil e acessar o link da outra transmissão. Você que está aí ligado no extremetv.com.br, faça o seguinte, dê um F5, atualize seu navegador, que a partir de agora você atualizando já vai conseguir acessar o player com a transmissão que iniciará daqui a pouquinho, beleza? Então, enquanto marcado, a gente volta daqui a pouco. Não ouse tirar o seu popozão daí. Muito obrigado pela presença de você que já vai e nos encontramos numa próxima. Valeu demais! Se você tem uma ideia para fazer sua empresa crescer, nós temos uma solução do tamanho do seu crescimento. É o Cloud Local Web, uma tecnologia simples, eficiente e mais acessível do que você pensa. Isso porque o Cloud Local Web é elástico. Com ele, sua memória, poder de armazenamento, transferência e processamento crescem para acompanhar a sua demanda. Ou a sua economia, é claro. Aqui sua empresa tem tudo para crescer sem preocupações, em um ambiente seguro. Isso porque suas informações estão protegidas nos servidores do data center da LocalWeb. Assim, a sua empresa ganha mais tranquilidade e espaço para crescer mais e mais. Se crescimento é o futuro da sua empresa, o Cloud Local Web é o futuro dos seus projetos. Na reta curva de Iowa, para vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Brisbane. O brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada.